Bom, aqui a gente tem uma barraca da Cool Camping. Ela é uma barraca para 3 pessoas. Eu montei ela aqui em cima do pé de uma cama lá, king size, então dá pra gente poder ter uma noção do tamanho dela. Ela tem essa cobertura aqui contra umidade, contra chuva. Tem 4 janelas laterais. Aquela tá fechada, mas a gente pode abrir ela aqui. E aí, o interior dela, a gente tem um colchão que ele tá dobrado lá, ele vem pra cá. A gente tem um tapete, 2 portas calçadas que você pendura na escada pra poder deixar o calçado antes de subir nela. Então a gente tem aquela janela ali, uma janela do outro lado, ela tá fechada, ela tem o blackout, depois tem o espelho e ainda tem a parte externa que pode contra a umidade. Lá no fundo a gente tem uma outra janela. E mesma coisa aqui, onde é a entrada dela. Então a gente tem aqui a iluminação de LED no interior. Aí vem mais um kitzinho para poder colocar a iluminação de LED também aqui na parte inferior dela, que fica na lateral do veículo. E aqui a gente tem a capa, que depois dela fechada, você cobre a barraca toda. A gente vai passar cerca de 25 dias utilizando essa barraca, e agora a gente vai para um local que é um pouco mais frio. Então a gente vai colocar alguns acessórios aqui, que são 2 sacos de dormir, uma colcha e 2 travesseiros. Ela vem com travesseiro no kit dela, mas é um travesseiro a ar, então ele não é muito confortável. A gente optou por colocar os 2 travesseiros residenciais. Aqui é o colchão. O colchão tem uma densidade boa, ele é bem confortável. Ele deve ter aqui uns 2,10 m, 2,20 m de comprimento, por 1,60 m. Vou confirmar essas informações depois no site, passo para todo mundo saber. O colchão, ele tem uma boa densidade, ele é bem confortável. Quando a barraca está montada em cima do veículo, ela fica bem retinha. Ela está um pouco, tem um pouco de curva aqui, mas é porque a gente montou aqui só para poder montar o kit interno e poder dar uma limpada nela, que ela estava fechada há algum tempo. Depois eu mostro o restante para todo mundo. Aqui a gente tem uma cozinha meio improvisada, tem vários itens aqui de sobrevivência, que cabe tudo nessa caixa, a gente vai levar na viagem. Vou mostrar aqui os principais itens. Então a gente tem aqui uma
uma bandeja para poder temperar a carne, colocar comida, cortar alguma coisa, alguns espetos para a gente usar em alguns momentos com essa churrasqueirinha. Apesar dela ter uma grelha aqui, a gente leva alguns espetos também. Eu vou colocar tudo dentro da caixa. Então, ó, a gente tem uma bandeja, aí aqui a gente tem uma tabinha de cortar carne, aqui um prato grande, mais três menores, aqui uma concha, uma colher para fazer comida. Aqui a gente tem um kit de panela portátil. Tem aqui dois jogos de talheres, tem, cada um deles tem um garfo, uma colher e uma faca. Mas esse kitzinho aqui que veio junto com a nossa geladeira, uma faquinha extra. E aqui a gente tem um jogo de panelas de acampamento, ele é muito prático. Ele é todo encaixadinho, tem vários itens aqui. Tem uma frigideira. Você acha? Fogão. Tem a frigideira, tem uma panela maior, tem uma outra panela um pouco menor. Aqui são dois pratos de plástico, um prato maior e menor. A gente tem aqui uma chaleirazinha. Jogo de tigelas, mais dois kits, talher, faca, abridor de vinho, colher, uma outra colherzinha para poder usar para as panelas menores, uma buchinha para lavar a louça, e tudo compacto aqui dentro desse kit. Bom, então com esses gás aqui a gente usa tanto o fogão quanto com esse maçarico. O fogão é muito prático, você coloca o jogo dentro, ele já tem uma partida automática aqui, já está funcionando. Não sei se dá para ver no vídeo. E a gente apaga. E o fogareiro, vou escrever uma coisa, você abriu aqui. Se você deixa churrasqueira, flambar alguma coisa, também é bem prático. Então vou guardar aqui os gás. A gente tem uma mini cafeteira, que é daquela que você coloca o pó aqui dentro, bota na água, ela já vai fazer o café automático. Um jogo de copos, um saleiro, tempero pronto. Leva para a emergência. Um fogão, a gente vai. Ele tem essa caixinha dele aqui. A gente faz aqui. Esse aqui para guardar, a gente desconecta. Raspa, não tem perigo de vazar aqui dentro. Aí aqui alguns produtos de limpeza, esponja, sabão. Aqui mais uma panela extra para a gente poder fazer, ajudar aqui no preparo das refeições. Por último a gente põe então o fogão aqui dentro. Nossa cozinha está montada. Além da cozinha, a gente tem essa mesa portátil. Ela fecha. E aqui a porta do nosso jardim de cozinha. A gente leva as cadeiras e a churrasqueira junto. Isso aí.
Bom, agora eu vou mostrar aqui alguns itens de acampamento e de trilha que geralmente a gente usa quando a gente está fora de casa. Eu preparei uma bolsinha aqui para poder guardar umas coisas para não fazer barulho, é uma bolsinha meio que almofatada. Então eu tenho aqui uma capa de chuva, né? Bota ela aqui. Um inflador de colchão de ar, ele é 110. Aí para isso poder usar ele no meio do mato, tem aqui um transformadorzinho de 12 volts. Você liga aqui no cinzeiro do carro e ele chega aqui 110. Ainda tem uma saída USB para você carregar celular ou algum outro item que seja USB. Aí eu tenho esse ventiladorzinho aqui, que ele é USB, então ele é 5 volts. Ele pode ser ligado tanto no carregador de celular quanto aqui na fontezinha, né? Transformador de 12 volts. Aí alguns itens que a gente carrega também. Um pendente de LED, que você liga direto na bateria, para iluminar a área do acampamento. Eu tenho esse outro LEDzinho aqui, que fixa em qualquer parte de ferro, tem um ímã aqui. Você pode usar ele dentro da barraca ou qualquer local que tenha algum lugar para você fixar. Aí eu levo também algumas peças sobressalentes do carro. Eu tenho aqui um filtro de óleo, um motor, algumas correias, caso chegue a arrebentar. Importante levar óleo, se você precisar completar o óleo do carro no meio da viagem, né? Aí eu tenho aqui um cabo aí de chupeta para fazer bateria, caso a bateria se esgote, você liga no outro carro e carrega a bateria. Uma cinta para poder puxar, um calibrador de pneu e uma lanterninha de cabeça. Aí aqui eu tenho alguns compartimentos. Filma mais de perto aqui. Tem um cambão para você puxar carro, que é um item obrigatório na Argentina. Para quem for para a Argentina, é um item obrigatório. Um cambão. Aqui eu tenho o controle do guincho, que eu vou mostrar lá para frente. Aqui está o triângulo original do veículo. E para a Argentina também eles requerem um segundo triângulo, para você poder colocar um na parte dianteira ou na parte traseira do carro. Eu tenho aqui uma cinta também para poder puxar. Uma mangueira caso precise completar o combustível e anilhas para poder ligar as cintas. Aqui eu tenho mais algumas cintas de prender catraca, que você pode prender qualquer coisa. Eu utilizo para prender a geladeira aqui dentro e outras coisas mais pesadas. E aqui também eu tenho algumas cintas aí de prender. Só. Aqui eu adaptei um cabo que vem direto da bateria para poder ligar a geladeira e ficar com essa tomada livre aqui para poder ligar o transformador de 12 volts para 110. Aqui na cabine, geralmente eu utilizo alguns acessórios quando eu vou fazer a viagem ou trilha, que nos ajudam aí a se comunicar com os outros, a se localizar. Para navegação eu uso o WikiLock no próprio celular e também o Google Maps, né, que tem várias localizações. Tem aqui um GPS off-road, que eu utilizo ele em trilhas onde a gente não tem estrada, uma GoPro para poder filmar de dentro da cabine, tirar algumas fotos da estrada. Tem um radinho VHF, ele trabalha tanto em VHF quanto UHF. Eu conectei um cabo aqui para poder utilizar uma antena externa, ela possibilita um alcance um pouco maior. Eu passei o cabo aqui por dentro do carro e ele chega aqui por debaixo do carpete. Tem um kit multimídia, a gente vai escutando música, bota o Spotify, conecta aí via Bluetooth no kit multimídia. Falando um pouco aqui do carro, bem resumidamente, nós estamos aqui com uma Pajero Dakar. Ela é ano 2010, já está devidamente adesivada para a nossa viagem. Eu fiz um lift
de 2 polegadas para poder levantar um pouco do chão e ficar mais fácil para poder passar alguns obstáculos. Coloquei um snorkel para poder passar dentro de água. Aqui na frente a gente tem um guincho de 2.000 quilos. Coloquei 2 farol de milha para poder auxiliar na iluminação, além dos faróis originais. E tem a antena do rádio de comunicação. E coloquei mais essas 2 barras transversais que vão no bagageiro, na longarina original do carro, aonde eu fixo a barraca. Die out too hard.